pra tudo acontecer, Deus permite, eu sonhava fazer acontecer. Porra, atrás não vale fracassar, vamos lá se forçar, todo mundo a workar. Acredita, acredita, acredita. Não para de orar. Acredita, acredita, acredita. Vitória vai chegar. Acredita, acredita, acredita. Senhor vai abençoar. Essa aqui é pra te motivar, tá muito relaxado, bro, sai do sofá, levanta e vai, luta, a vida é uma batalha, ganha quem disputa, é Angola, recruta, vitória, não calha, se força, trabalha, tens que acostumar, prefere nadar ou queres se afogar, lembrando que tá esperando ao tomar, esse ano é meu, esse ano é teu, resumindo, esse ano é nosso, acorda e reza ao Pai Nosso, já sonhaste e vai realizar, bem na estrada é devagar, cuidado pra não tropeçar, se tá aí no gueto ou na cidade, reduz só a velocidade, entra ação, mas com direção, com foco e determinação, no tempo do líder tu vai brilhar, teu momento irá de chegar. Muita fé, não para de orar. No processo é só acreditar. É só acreditar. Ela acreditou, né? Acreditou. Acreditou, né? Vai. Ela acreditou, né? Acreditou. Acreditou, né? Foi. Acreditou. Acreditou, mamãe. Acreditou. Acreditou, papá. Acreditou. Acreditou, mamãe. Acreditou. Acreditou.